da Webinal, o processo de identificação do Banco Atlântico Europa. O meu nome é Magda Carvalho e vou acompanhá-la nos vários passos desta videochamada. Vamos então pedir-lhe que olhe para a câmara, uma vez que teremos que tirar uma fotografia. Obrigada. No próximo passo, vamos virar a câmara do seu telemóvel. Pedimos-lhe que coloque o seu documento de identificação em frente à câmara. Neste passo, será necessário, numa folha em branco, efetuar a sua assinatura. Neste passo, solicitamos que, na aplicação, escolha a opção de solicitar código para receber um código por SMS. Introduza o código na aplicação. O processo de autenticação foi concluído com sucesso, pelo que pedimos que continue o processo de adesão através da aplicação. Bem-vindo à Atlântico Europa!